Momento de expectativa. Petkovic cruzou na boca do gol, tirou o Dirceu. Opa, falta na entrada da área no Everton. Por muito pouco seria pênalti. Foi bem pertinho da linha com os do Curitiba. Petkovic bateu, colocado, é golaço! De falta! Para fazer a festa da maior torcida do Brasil. Que beleza de cobrança! Categoria pura! Arte na forma de jogar futebol e de cobrar uma falta. Petkovic, Edson Bastos foi nela, mas não tinha jeito. Que cobrança do Pet! O Flamengo está na frente. Flamengo 1, Coritiba 0.